Eu sou o Bigode Sapo Silva, grafiteiro de Salvador, Bahia. E a convite da Mucambo, tá fazendo algumas estampas, algumas ilustrações para a marca. Eu sou fãzaço da Mucambo desde muito tempo. Poderia se acontecer essa parceria, sabe, de sapos com a Mucambo. Fiquei muito contente, fiquei muito grato pelo convite de eu poder estar trazendo para você o meu mundo, né? Eu gosto de viver o mundo que eu crio, né? Não só dos sapos. Vocês vão poder ver as carrancas envolvidas, as carrancas do São Francisco envolvidas, os baiacus, que são os peixes que eu vi na minha infância. Eu tô trazendo cinco guardiões, cinco guerreiros. Guardiões e guerreiros, tá chegando. Muito obrigado. Bigode Sapo Silva, Mucambo. Fechou. Drugs.